Pescaria temporada de dourado. A gente teve lá nos dourados. Não bota agora não, tá? É, dourado tava meio chatinho, não apareceu. Viemos pros parcéis, né? Tô puxando aqui provavelmente uma garopa monstro. Já subimos uma. Vou tentar colocar aí o pedacinho do vídeo gravado no telefone. E agora eu tô gravando aí na GoPro. Já já o peixe vai subir. Vou mostrar também na filmagem aí. Aproveitar e pedir pra você, galera, pra vocês dar aquela força, deixar o like pra fortalecer o canal aí, tá? Tá fazendo uns barulhos estranhos, cara. Ela vai tomar bastante linha ainda. Quando der o brilho aí, tu bota pra gravar, falou? Começando, bota pra gravar aí, galera. Ó, boiou lá, ó. Olha lá, galera. Ó, olha o tamanho dessa garopa, irmão. Não, não, pera aí, pega agora não. Deixa eu só filmar aqui. Aí, olha o tamanho dessa garupa. Ó, ó, essa aqui é monstra, mano. Aí, essa aqui é monstra de novo no Gigex Lures. Vou mostrar aí pra vocês já já. Aí, ó. Ó, deu trabalho pra tirar do fundo, galera, ó. Vou mostrar pra vocês aonde tá o jig, ó. Ó, ó. Deixa eu abrir aqui a boca dela. Pera aí, rapidinho. É, engoliu tudo, engoliu o jig todo. Vai dar nem pra mostrar grandão, agora. Marcelo? Ó. Aquele grandão? Aqui, galera, ó. Ó, ó. Ó, o jig tá lá dentro, ó. Ó. Engoliu tudo. Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês aí. É isso, Pescaria Marcelo Fischerman. Ó, o contato tá aqui, ó. Ó, ó o contato aí, ó. Ó, só entrar em contato e vir fazer a pescaria de parcel. Ó, agora abriu lá a boca, ó lá, ó. Lá dentro, ó. Ó lá.